Alô, galera ligada na PES Brasil, aqui é Elcio Venâncio e eu venho trazer as atrações para a nossa transmissão. José Roberto Reis nos comentários da dublagem, o nosso comentarista. Representante Gilson está do outro lado do gramado. Elcio Venâncio, vamos também agora chamar ele, o nosso narrador. Quem vem aí, hein, Elcio? Vem ele, Gilson, cheio de moral, zoando geral no plantão, o nosso locutor. Cheguei. Tá na grama, tá no pé, tá no ar. A bola vai rolar e rolou. Começa o jogão de bola. Olha o gol. É agora. Afasta o perigo. Eles têm boas possibilidades. É realmente uma chance de ouro. O gol! Gol! Quando chegamos na marca dos 10 minutos de jogo. 10 minutos de jogo. Que é o primeiro da partida. Ele não pensou duas vezes. O jogo acabou de começar, eles já fizeram o gol. Maurício. Cícero. Maurício. Um bom cruzamento e eles podem chegar ao empate. Roubou a bola, bem defendido. Segunda, vai embora, vai mais, garotinho. Aqui ele tem uma boa oportunidade para o cruzamento. É uma boa subida da defesa. Lúcio Gonzalez. Recolhe Cícero. Thiago Neves. Ele está com a bola. Amigo, 40 jogados. 5 para terminar o primeiro tempo. Davi. Domina Cícero. Opa! É falta, vai ser cobrada. Esse é o primeiro cartão amarelo, o juiz está sendo rigoroso, é isso aí, hein, Brad? É isso aí, o juiz tem que botar o pulso firme no jogo logo no início, para mostrar que ele está ali. Vai chutar. A bola saiu e é tiro de meta. Bustos. Lennon. Davi. Walcott. Ele se manda sozinho. Será gol? Tentou se... Gol! Gol! Yeah!
o primeiro tempo, Gerson tem informação. Bora, time, passar aqui. E aí, como é que foi o primeiro tempo? Realmente foi um jogo bastante difícil. E quando deu, vamos tentar voltar mesmo. Tá aí então, garotinho. Tá na grama, tá no pé, tá no ar. A bola vai rolar e goleiro. O Messi jogou de bola. Mais garotinho, tem uma boa, um domínio de bola pela direita, pode cruzar. Thiago Neves. Conservam bem o domínio de bola. Check. Lennon. Check. Derrubado, juiz marca falta. Esse é o primeiro cartão amarelo, o juiz está sendo rigoroso. É isso aí, hein, Rex? É isso aí, o juiz tem que botar o pulso firme no jogo logo no início, para mostrar que ele que tá ali. Olha o avião da Webjet informando o tempo. Trinta minutos do segundo tempo. Webjet, linhas aéreas, o ar é simples. Realmente é uma grande oportunidade de botar essa bola na área. Botou cruzada. Souza, boa bola. Eles estão com a bola, podem atacar aí. Lúcio Gonzalez, Checo. Ele sai rapidinho. Estão quase lá. Para o juiz, não foi falta, o jogo continua. Davi tentou de longa distância. São os campeões espanhóis da liga. Gilson de informação aí lá. Garotinho, uma festa incrível, queimaço, jogadores, ninguém consegue falar nada. É um verdadeiro carnaval.